Chainsaw Man é uma obra fantástica, porém ela já chegou ao final da sua primeira parte. E com esse final a gente fica na dúvida o que de novo será mostrado na parte 2 de Chainsaw Man. A questão aqui é que talvez o autor já tenha dado uma pista do que vai aparecer nessa segunda parte do mangá, e é isso que a gente vai falar no vídeo de hoje. E aí galera, Lucas Dias na área para falar mais uma vez de Chainsaw Man. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre o que provavelmente pode passar na parte 2 do mangá de Chainsaw Man. Diga-se de passagem que está demorando demais para chegar já. Mas antes de falar sobre isso, eu tenho um pequeno pedido para fazer para vocês, que é que caso você ainda não me siga aqui no YouTube, eu vou pedir para você se inscrever nesse canal, porque essa é a melhor forma que você tem de me ajudar e também não perder mais nenhum vídeo que eu lançar aqui no canal, beleza? Então se inscreve aí logo. E bom, o autor já deu uma dica do que vai aparecer sim numa entrevista que ele deu. Segundo o que ele falou, a gente vai acompanhar agora o Denji numa escola, algo que ele nunca entrou. Mas ele só disse isso, não disse mais nada específico sobre o que vai acontecer nessa segunda parte de Chainsaw Man. Porém, apesar disso, a primeira parte de Chainsaw Man, ela é bem fechadinha. A gente viu ali a Máquina e o Demônio Pistola serem derrotados, então fica um pouco sem um inimigo aparente, a gente não sabe muito bem o que vai acontecer. E claro, com isso, com certeza vai ser inserido sim novos vilões, afinal o Denji é uma espécie de policial que mata demônios, então que não faltam vão ser inimigos que vão aparecer ali pro Denji derrotar. Mas ainda assim, a impressão que fica é que os maiores demônios, os maiores perigos para a humanidade já terminaram, que eram o demônio do controle e o demônio do pistola. Então é um pouco difícil acreditar que vai surgir algum demônio tão poderoso quanto esses dois logo nos primeiros capítulos da segunda parte de Chainsaw Man. Por isso que eu acho que tem a chance dessa segunda parte ser completamente diferente se nós formos comparar com a primeira parte de Chainsaw Man, ainda mais se nós formos levar em consideração a sua primeira obra, que tem muitas coincidências com Chainsaw Man, que se chama Yōgen no Nayuta. Sim, você não entendeu errado, esse one shot leva o mesmo nome do personagem que apareceu no final da primeira parte de Chainsaw Man que o Denji está cuidando, a reencarnação lá do demônio do controle, que também se chama Nayuta. E não é somente essa coincidência que as duas obras têm, tem várias coincidências que a gente pode supor que podem ser trazidas também para Chainsaw Man. Claro, o universo dessas duas obras, do One Shot e de Chainsaw Man, são completamente diferentes. Porém, a situação que o personagem principal das duas obras estão são muito parecidas. E além disso, também a personagem que se chama Nayuta nas duas obras também é muito parecida fisicamente. Sendo que a única diferença entre as duas é praticamente o chifre que a Nayuta do One Shot tem, que a Nayuta de Chainsaw Man não possui. Na história do One Shot, acontece de uma menina com chifres nascer e, segundo uma profecia local, essa menina traria o fim do mundo. Por causa disso, muitos fanáticos estavam tentando matar essa menina, porém, é lógico, sua família não deixava. Afinal, para eles, essa garota é um membro de sua família. Porém, certo dia, o pai dessa garota, da Nayuta, foi morto por esses fanáticos que estavam querendo matar a Nayuta, sobrando assim somente a Nayuta e o seu irmão mais velho. A mãe da Nayuta acabou morrendo no parto da Nayuta, então só tem eles dois ali para cuidar um do outro. Então só com essa introdução a gente já começa a ver algumas semelhanças com Chainsaw Man. A Nayuta, no caso, não possui nem pai nem mãe e mora com o seu irmão mais velho, algo parecido com o que a gente vê com o Denji e a Nayuta de Chainsaw Man, o Denji tratando ela como se fosse uma irmã mais nova. Além disso, o nome do irmão mais velho da Nayuta é muito parecido com o Denji. No one shot, o irmão mais velho da Nayuta se chama Kenji, com K, diferentemente de Denji, com D. Então não somente a Nayuta do one shot possui o mesmo nome que a Nayuta de Chainsaw Man, como também possui um irmão com praticamente o mesmo nome com o personagem de Chainsaw Man. Além disso tudo, o Kenji do one shot também é um pobretão, muito parecido com o Denji que a gente principalmente encontrou no começo de Chainsaw Man. Então, dada todas essas coincidências, é seguro dizer que o autor queria desde o começo trazer vários elementos do seu one shot
para Chainsaw Man. E por conta dessas várias semelhanças, a gente também é levado a crer que alguns acontecimentos desse one shot também podem ser trazidos para o mangá de Chainsaw Man. É claro que ele adaptaria esses acontecimentos, afinal, nem no mesmo universo a gente está falando, mas ainda assim alguns acontecimentos têm grandes chances de acontecerem nessa parte 2. Como, por exemplo, as duas Nayutas, do One Shot e de Chainsaw Man, aparentemente elas se comportam de uma forma um pouco peculiar. A Nayuta do One Shot se comporta de uma forma tão diferente que as pessoas ao redor dela interpretam isso de forma errada. Ela mata animais avulsamente e dá para o seu irmão. Somente mais tarde a gente vê que ela estava fazendo isso porque ela queria que o seu irmão comesse aqueles animais. Afinal, como eles eram pobres, o seu irmão mais velho muitas vezes passava fome. Então ela matava um gato, um cachorro, uma vaca e dava para ele lá para ele comer. É claro que isso não é nada normal e muitas vezes as pessoas achavam que ela era uma espécie de demônio por fazer algo desse tipo. Mas tudo que ela queria era o bem do seu querido irmão mais velho. Esse acontecimento talvez também possa acontecer em Chainsaw Man. Não dessa mesma forma, mas a Nayuta ser mal interpretada por aqueles que estão ao redor dela. Afinal, o demônio do controle anterior fez um estrago enorme. Então talvez algumas pessoas que andam ao redor da Nayuta, que também são alguns caçadores de demônios, podem interpretar ela de forma errada e quererem até mesmo tentar matar a Nayuta. Outro acontecimento do One Shot é que os poderes da Nayuta lá do One Shot vão crescendo conforme o tempo. Em certo momento, o Kenji estava passando um certo sufoco e a Nayuta usa os seus poderes para tentar ajudar o seu irmão. Porém, esse uso do seu poder leva a ira dos civis e também daqueles que estão ao redor dela. Afinal, ela é sim uma garota profetizada a trazer o fim do mundo. E eu acho que essa situação pode ser sim trazida para Chainsaw Man. Algo como, por exemplo, ela ajudar o Denji em certo momento em que o Denji estiver em perigo. Afinal, ele é um caçador de demônios e se mete em certos perigos. E a Nayuta utilizar os seus poderes do demônio do controle. Mesmo ela querendo o bem do seu irmão, isso pode trazer a desconfiança dos caçadores que estão ao lado deles. E por fim, algo que eu acho muito provável de acontecer em Chainsaw Man é que em certo momento a Nayuta se descontrola. Está certo que as intenções da Nayuta do One Shot não eram malignas, mas ainda assim os seus poderes eram grandes demais e assustavam todo mundo. Dado as características do demônio do controle que a gente já viu a máquina utilizar, eu acho bem possível disso também acontecer. E como no One Shot ela foi parada pelo seu irmão mais velho, Kenji, eu acho também muito provável do Denji parar a Nayuta, ser aquele que dá um abraço nela naquele certo momento ou algo do tipo, acalmando assim a super poderosa Nayuta. Além disso, talvez o Denji esteja mais enfraquecido. Afinal, o plano da Makima era trazer uma glória ao Chainsaw Man, diminuindo o medo que as pessoas tinham sobre esse demônio. Então talvez essa adoração do povo tenha continuado a crescer cada vez mais e com isso o Chainsaw Man que a gente conhece, o Denji, talvez ainda esteja um pouco mais fraco do que a gente viu na parte 1. Eu sei que isso é só uma especulação, mas pode sim acontecer. E caso isso aconteça, é muito provável que a Nayuta tenha que entrar em cena em algum momento para ajudar o Denji e isso pode causar o descontrole da Nayuta. E bom, tudo isso que eu estou trazendo aqui é somente especulação, afinal são obras diferentes. Mas além dos nomes e da aparência, a situação em que os dois se encontram é muito semelhante, por isso que eu acho bem provável de alguma coisa que aconteceu no One Shot também acontecer em Chainsaw Man. Afinal, tudo o que parece é que desde o início da obra de Chainsaw Man, o autor queria trazer para o ponto em que o seu One Shot se encontra. Afinal, fica bem claro ali que ele já tinha planejado escrever algo semelhante ao que ele fez no seu One Shot. Então, é bem provável sim que aconteça alguma coisa muito parecida com esse One Shot. E bom, galera, era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo. E se você curtiu, eu vou pedir para vocês deixarem aqui nos comentários o que você acha que vai aparecer na parte 2 de Chainsaw Man. Tem muitas especulações sobre essa parte 2, mas eu acho que vai sim acontecer algumas coisas muito parecidas com esse One Shot. Então deixa aqui nos comentários a sua opinião, beleza? No mais, eu vou ficando por aqui e nos vemos no próximo vídeo.